homem nasce embalado pelo mar, e as estrelas são o sonho, são o guia. Quando o homem sonha com desejos de embarcar nessas ondas onde nada fantasia, esse mar que eu já chorei, esse mar que me viu partir, esse mar que eu naveguei e altas ondas a rugir. Vai aguentar devagarinho, a puxa para cá. Epa, uma tainha. Estou a fumar, estou a fumar. Cá para dentro com ela, talvez está na poncha. Se calhar fica mesmo nesse pouco, não. Dá para lá. Epa, um espetáculo. O que fala cá? Ela ficou dentro desse poço. Naquele canto. Vai agora lá para aquele canto. Agarra aí nesse canto aí. Sou a tainha. Cuidado aí para ela saltar aí. Dá um corte. Mete o aí para se tornar. E fez uns bifes que eram luz. Puxa para cá. Epa, epa. Isso o que é? Eica, eica. Desmute para lá na caí. Mais uma tainha. Traz para cá, que estás cá para dentro. É desde que comecei a ensinar a pescar, tu tens aprendido depois. É desde que dei aqueles truques, tu começaste logo a atender. É pá, das coisas um bocado. Traz isso para cá, mais uma, isso é só meter para baixo. É desde que dei as táticas, ensinei-te, pronto, não queres outra coisa. Antigamente,
Hoje eu era com figos e com mel. Para quê figos e mel? Basta um bocado de sardinha podre para apanhar um ateirinho. Não é? Isto para apanhar uma tainha basta um bocadinho de sardinha só. Antigamente era mel, era. Espetáculo. A coisa vai. Três tainhas já cá canta. Tu tens que fazer sempre aquilo que te diga, aquelas táticas que me disse, não? Sim. Tal truque, filha da mãe. Mais uma. Ah, babo. Mas o vizinho que era preciso figos para apanhar tainhas. Tu até com um bocado de pedra, vem, puxa para aqui. Uma tainha com luz. Vamos lá, ela está. Bela tainha. Calma. Elas andam aí. É, mas eu sou um profissional nisso. Tu mesmo com um bocado de pedra no isola apanhas as tainhas. Antigamente era o zinho que era preciso. Olha! Beijinho! É um disparado. Estamos aqui daí para dentro? Um homem nasce embalado pelo mar, e as estrelas são o sonho, são o guia. Quando um homem sonha com desejos de embarcar nessas ondas onde nada fantasia, esse mar, que eu já chorei, esse mar que me viu partir, esse mar que eu naveguei e altas ondas a rugir. E nessas ondas, num acesso de loucura, eu parti para viver uma aventura. E em cada passei noites a sonhar, mergulhei a alma nesse mar. O mar das minhas paixões. Esse mar que é tão português, o mar da nossa altivez, cantou Vaz de Camões. Nesse mar que aprendi a amar, nesse mar eu fui navegar, na minha nau de ilusões. Thank you.
homem, isso é que é. Hoje agora estão, dizem que as calças rotas estão muito na moda. Essa gente estão bem na moda. Essa marca número 1. É? É o que se está a usar agora é essas calças. Isso hoje em dia vale um dinheirão, essas calças. É, isso é coisa vai. Eu nunca quero esquecer o chão que me viu nascer. O mar que me viu crescer, esse mar que ficou salgado com suor derramado de tantas gerações. Esse mar que aprendi a amar, esse mar eu fui na.